soltando mesmo, ó. Ah, não, então tá, aí eu passo. Aí eu peguei e ficar lá. Falei, as que você passa essas aqui. Deixei não só pra depois na conta. Acabou. Poxa vida. Pronto. Tinha 2 macacão, aquele de linho, xadrezinho, e aquele off-white. Falei, aí você passa esses 2 macacão pra mim. Tá. Aí 4h40 ela me mandou mensagem. Falando, não, deu tudo certo. Viu? Aí eu só não passei as roupas tudo, passei só as do Henrique. Aí não passei as suas não, porque era muito. A fogueirinha. Eu nem dei a passar. E aí, deu foi errado, porque ela foi e guardou tudo errado. Não, Não vou fazer mais não. Não, eu cansei, foi uns 50 vezes. A fogueirinha. Nossa, espera! Fazer a fogueira, rapaz. Ó,